também, ó. Nós daqui no caldeirão. Estamos aqui com as amigas e apoiadoras e seguidoras do canal Táxi Viajante. Táxi Viajante com Eliana e a Marinha. Ele vai mostrar pra vocês. Olha lá. Olhem pra cá, meninas. As seguidoras do nosso canal. Ele tá hoje visitando a nossa terrinha Recife. Estamos hoje em Olinda para elas conhecerem. Estamos passeando com elas. Entendeu? E elas estão adorando. Falem aí o que é que vocês estão achando do passeio. Falem aí o que é que vocês estão achando do passeio. Maravilha. Vocês indicam o canal Táxi Viajante? Também, com sim, certeza. Sim, yes! Ok. Com certeza.